Vamos abrir as suas Bíblias eh, no livro de 2 Reis, capítulo 4. 2 Reis, capítulo 4. Eles de Eliseu, e como eles podem ser vistos através da lente do Novo Testamento, não é? Então diz assim a palavra do Senhor. Certa mulher das mulheres dos discípulos dos profetas clamou a Eliseu dizendo: Meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes, que ele temia o Senhor. É chegado o credor para levar os meus dois filhos para lhe serem escravos. Eliseu lhe perguntou, que te hei de fazer? Diz-me que é o que tens em casa. Ela respondeu, tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Então disse ele, vai, pede emprestadas vasilhas a todos os teus vizinhos vasilhas vazias e não poucas então entra e fecha a porta sobre ti e sobre os teus filhos e deita o teu azeite em todas aquelas vasilhas põe a parte a que estiver cheia partiu pois e dele partiu pois dele e fechou a porta sobre si e sobre seus filhos estes lhe chegavam as vasilhas e ela as enchia Cheias as vasilhas Disse ela a um dos filhos: Chega-me aqui mais uma vasilha. Mas ele respondeu: Não há mais vasilha nenhuma. E o azeite então parou. Então foi ela e fez saber ao homem de Deus, e ele disse: Vai vendo o azeite e paga a tua dívida, e tu e teus filhos vivei do resto. Vamos ter mais um momento de oração. Pai, nós te agradecemos, Senhor, por tudo que estamos a realizar aqui nesta manhã, Senhor. Pela escola bíblica, te louvamos também, Senhor Deus, pelo momento louvor das ofertas, tudo para a honra e glória do Teu Santo Nome. Pedimos, Senhor, agora que o Teu Santo Espírito, que nos traz o entendimento e que traz ao nosso coração o, o, o sentido da vida, o sentido de como somos devedores diante do Senhor, que esse Santo Espírito possa abrir o coração de cada um que está aqui nesta manhã e possa falar a cada um deles em nome de Jesus, Amém. E graças a Deus. Então, os irmãos podem se sentar. Muito bem, meus irmãos. Nós já vimos, nós já vimos como foi o chamado de Eliseu, né? Foi a primeira parte. Nós já vimos os seus primeiros milagres como profeta, abriu o Jordão e também Fez com que a água que era uma água amarga, uma água que não era boa para beber, ficasse boa. Né? Ou seja, nós vimos estes exemplos. Hoje, no... no capítulo 3, que nós não vamos ler, nós vamos ver Eliseu intervindo numa batalha de Israel contra Moabe, onde o rei, através da sua orientação, obtém. É uma mãe que, após perder o marido, estava em vias de perder os seus filhos então ela apela para Eliseu e este apela para Deus nós não temos claramente aqui este apelo de Eliseu para Deus mas lembre-se ele era um profeta de Deus ou seja isso era algo natural né? entre o profeta e Deus né e os irmãos já aprenderam aqui que uma viúva em Israel estava condenada à pobreza caso não tivesse bens ou quem a sustentasse, ou seja, no caso, os filhos. Era assim, no Antigo Oriente era assim, né? A mulher perdia seu marido, o marido era quem dava sustento à casa. E se ela não tivesse filhos, se ela não tivesse ninguém que a suportasse, ela estava condenada, porque iriam tirar dela tudo e ela teria que mendigar. Era assim a vida da viúva, né? Por isso que o salmista diz que filhos são como flechas na aljava, na, na, no, no lugar, na aljava, né? na, no recipiente onde se guarda as flechas. Né? Por quê? Porque quando nós precisarmos, está lá para nos socorrer. Ou seja, os filhos eram uma necessidade. E aqui nós vemos que o marido morre e, pelo visto, deixa uma dívida e o credor vem para receber a mulher não tem com que pagar então ela iria perder os filhos ela iria perder os filhos porque o credor tinha o direito de levar os filhos como escravos como servos para pagar a dívida ou seja sem marido e sem filhos aquela mulher estava condenada esta é o que está aqui envolto nesta história que nós este fato de levar os filhos está narrado em Levíticos, capítulo 25, de 39 e 46, que mostra que isto era possível, mas por um tempo determinado. Ele não iria ficar sempre servindo, por um tempo determinado, tipo assim, enquanto não pagasse a dívida. Né? Muito bem, é certo que eles deveriam ser tratados não como escravos, mas como empregados sem receber nada, até pagarem as suas dívidas, né? Então, esta mulher vem e apela para Eliseu. Por que, é que ela busca Eliseu? Por dois motivos. Primeiro, que Eliseu era o profeta é, que estava agora no lugar do profeta Elias, era um profeta aprovado. E, segundo, por uma coisa interessante que é dita aqui no primeiro versículo: ele era líder. De alguns outros profetas discípulos, né? É o primeiro versículo aqui. Certa mulher, das mulheres dos discípulos dos profetas, clamou a Eliseu. Então nós vemos que Eliseu tinha também a incumbência de ensinar outras pessoas. Interessante porque Jesus, na grande comissão, vai nos deixar uma ordem. Não é um apelo, é uma ordem. Ele diz: Ide por todo mundo, fazei discípulos, fazei discípulos de mim, né? De Jesus. Por que discípulos de Jesus? Porque nós devemos transmitir para as pessoas os ensinamentos de Jesus. E aqui nós já vemos uma questão importante entre o antigo e o Novo Testamento a importância de se fazer discípulos a importância de se fazer discípulos futuramente nós vamos falar sobre discipulado um a um uma coisa que nós vamos falar no futuro aqui com a igreja né muito bem ao responder então ao apelo da mulher Eliseu vai mostrar compaixão pelos descendentes do profeta falecido Percebemos também que alguns dos milagres de Eliseu são semelhantes aos de Elias. Tá lá a tal história, né? Eliseu era discípulo de Elias. Durante aproximadamente 10 anos ele se envolveu com Elias. Ele aprendeu e viu como Elias se portava. Inclusive, o último milagre de Elias foi o primeiro de Eliseu. Elias abre o Rio Jordão para passar para o outro lado. E Eliseu abre o Rio Jordão para voltar para Israel. Interessante. E aqui também nós vamos ver a mesma questão. Eliseu aqui é, é, faz aqui um, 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 um milagre, ou, ou é motivo de um milagre parecido com o de Elias, confirmando assim a sua, a sua ascensão profética, ou a sua sucessão profética. Este milagre que ele faz aqui de multiplicar o azeite, pode ser comparado com o um milagre praticado por Elias quando da viúva de Sarepta. Não vou contar toda a história, você que gosta de ler a Bíblia e deveria gostar muito, leia primeiro a Reis 17 de 7 a 16. Você vai ver ali Elias chegando num determinado lugar. Ele chega para uma mulher e pergunta para ela assim: "Olha, me faz um pão aí que eu estou com fome". E ela fala: "Não tenho como fazer um pão para você. Porque eu só tenho um punhado de farinha. E o um resto de, de azeite. Eu vou fazer um pão para mim e para o meu filho, nós vamos comer e depois nós vamos morrer. Isso aconteceu na grande seca que está descrita lá em 1 Reis três anos de uma grande seca que assolou todo Israel. E o que é que o Elias fala? Não, não, você serve primeiro a mim, porque nunca vai faltar farinha na panela e azeite na botija. E assim foi durante toda a seca. Leia lá o texto, está mais claro, mais explicado. Então, feita essa introdução, eu gostava então de chamar a atenção para alguns pontos importantes aqui nesta passagem. Primeiro, nós vamos aprender que nós temos um Deus que supre os necessitados e faz justiça aos seus servos e profetas no versículo 1. Que nós já lemos, nós vamos reler. Certa mulher, das mulheres dos discípulos dos profetas, chamou Eliseu, dizendo: Meu marido, teu servo morreu, e tu sabes que ele temia o Senhor. Ou seja, era um servo fiel ao Senhor. E agora é chegado o credor para levar meus filhos como escravos. Então, este homem que havia morrido era um servo de Deus e um discípulo de Eliseu. Como um aprendiz de profeta. E portanto ele vivia, a remuneração dele era daquilo. Ele vivia, de alguma forma, os profetas recebiam alguma coisa para estarem ali a aprender, né? Diz a palavra do Senhor aqui, e nós também podemos perceber em outras passagens, certo? Agora, sem o sustento que vinha do seu ofício de aprendiz de profeta. A esposa e os filhos estavam então desprotegidos. Mas o que é que a mulher faz? A mulher busca aquele que era a voz de Deus no seu tempo. Ela busca o profeta. O profeta era a voz de Deus. Você sempre vai ver o profeta dizendo assim: Assim diz o Senhor. Assim diz o Senhor. Por isso que hoje. A igreja não precisa dizer, assim diz o Senhor. Mas nós precisamos, abra a sua Bíblia e vamos ler a palavra do Senhor. Percebam que é a mesma coisa? Naquele tempo, Deus instruiu. Hoje nós temos a instrução. E isso é maravilhoso. E isso é maravilhoso. Por isso nós continuamos como servos fiéis que busca em Deus toda a nossa paz, toda a nossa vida. Você precisa conhecer a Deus. E só há uma forma de conhecer a Deus. Não há duas, não há três, só há uma forma. Através da palavra de Deus. Cuidado com as expressões que você ouve desde a sua tenridade, né? Aquelas expressões assim, né? É, todos os caminhos levam ao céu, Deus ama todo mundo, porque essas, essas expressões não tem na Bíblia. Alguém falou isso. Alguém disse isso. Você tem que falar aquilo que está escrito na Bíblia. Você não pode colocar a voz de Deus na tua voz, porque a voz de Deus já está expressa na sua palavra. Então a mulher busca Eliseu. E ela expõe a sua situação. Que maravilha isso, né? Quando nós podemos buscar a Deus e expor a nossa situação. Você já fez isso com Deus? Você já parou um momento na sua oração e tem aquela conversa com o Pai? Aquela conversa em que você pode abrir o seu coração, falar o que é que está a passar contigo, falar como está a viver? Você já teve essa oportunidade? Se você não teve, você não sabe o que está a perder. Porque a melhor coisa que nós podemos fazer é falar com Deus, é expressar os nossos problemas, demonstrar os nossos sentimentos e buscar no Senhor a resposta para as nossas vidas. Então, ela expõe a sua situação e ela expõe também o futuro tenebroso que se avizinhava. Ela diz, olha, o teu, o teu servo morreu. E sabe o que é mais? Agora nós vamos passar um tempo difícil. Mas sabe o que é mais? Vão levar meus filhos embora. E eu estarei condenada. Expõe a sua vida diante do Senhor. Sabe, meus irmãos, muitas vezes nós temos um Deus, um Deus de. de, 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 de de, de conceito, um Deus que nós buscamos somente quando nós queremos algo específico. Né? Nós precisamos de alguma coisa assim, estamos passando por nós, ah, perdi o emprego, escorrer ah, para Deus. Como se Deus fosse um gênio da lâmpada, em que nós esfregamos quando nós precisamos de alguma coisa. Não é assim, meus irmãos. Não é assim. O nosso Deus. É um Deus de relacionamento. É um Deus de relacionamento. É como você com seu pai. Se você não tem um bom relacionamento com seu pai terrestre, como que vai ser a tua vida com ele? Mas se você tem um bom relacionamento com seu pai, você está sempre a falar com o seu pai, você sente prazer naquilo. É assim com Deus. Nós precisamos sentir prazer em falar com Deus, conforto em falar com Deus. Então, quando nós estamos passando por um problema ou uma necessidade, nós devemos buscar ajuda primeiro de Deus, expondo a Ele, embora Ele já saiba, Deus sabe todas as coisas, mas Ele quer ouvir você falar. Nós devemos então expor a Ele a nossa situação. E também podemos muitas vezes buscar a igreja. Nós devemos buscar o... primeiramente a Deus, mas nós também devemos buscar a igreja. A igreja é o corpo de Cristo. E nós temos um culto aqui de quarta-feira, infelizmente, ou felizmente, né? Eu falo infelizmente, mas pode ser felizmente. De repente, ninguém precisa de nada. Né? Infelizmente, de quarta-feira está vazio, que é quando nós estamos aqui para orar ao Senhor. Uns pelos outros. Então, se você não tem nada para apresentar diante de Deus, vem orar por aquele que precisa, vem aclamar por aquele que precisa. Sabe, meus irmãos, a igreja é isto: a igreja é um todo. A igreja é um todo. Eu não sou igreja. Eu não sou igreja. Você não é igreja. Por isso, aquele que acha que pode ficar em casa, porque não gosta de igreja, ele está por fora. Está por fora do céu, inclusive. Ele não é salvo. Ele acha que ele foi, porque um dia ele aceitou a Jesus, um dia ele foi batizado, um dia ele participou da igreja. Agora ele diz: não, não, igreja é uma coisa que, olha, é uma coisa que só tem lá as pessoas, ninguém quer saber de nada. Eu posso cultuar a Deus aqui em casa? Não, você não pode cultuar a Deus em casa. Você deve fazer o um culto no seu, no seu lar, é verdade. Mas o lugar em que a igreja se reúne é no corpo. Então, quando nós estamos reunidos como igreja, quando nós estamos todos aqui reunidos como igreja, ou parte da igreja reunida, nós estamos nos fortalecendo em Cristo. É assim que deve ser. A segunda. O segundo ponto que eu gostava de chamar a atenção aqui nesta passagem é que Deus muitas vezes, e a maioria das vezes, parte daquilo que nós já somos ou do que nós já temos. Um exemplo rápido: você é um pecador. Deus parte desse princípio para trazer um salvador. Porque se você não fosse pecador, não precisaria de um salvador. Mas por você ser um pecador, por eu ser um pecador, Jesus, Deus mandou o seu Filho para nos trazer salvação. Mas vamos voltar aqui na questão do texto. Muitas passagens bíblicas nos mostram como Deus age a partir daquilo que temos ou daquilo que somos. Por exemplo, vamos começar lá com Moisés, não é? Moisés chegou de frente ao mar. O mar estava lá. Mar à frente, egípcios atrás, povo no meio. Se voltar, morre. Se pular no mar, morre. O que é que Deus fala para Moisés? Moisés, o que é que tens na mão? Tem uma vara. Então levanta a vara, Moisés. Levanta. Primeiro milagre lá no Egito. Moisés, que tem na mão? Tem uma vara, o um cajado, ele era um pastor, né? Tinha uma, um cajado. Lança o cajado no chão. Ele lançou, ela se tornou em cobra. Percebe? E era com ela que Moisés operava as maravilhas. Lembra-se do menino lá no monte, quando Jesus estava a pregar, a tarde foi caindo, e de repente percebe-se. Que estava na hora de comer. E não tinham o que dar para comer. Jesus pergunta, então, o que, é que, que é que vocês têm aí para dar de comer? E alguém diz: olha, nós não temos nada, mas tem um garoto aí, um garoto que é esperto, que ele trouxe o seu, o, seu, o seu comer. Ele trouxe ali uns peixinhos e trouxe uns pães. Então pega os peixinhos e os pães. E daqueles peixinhos, poucos peixes e poucos pães. Alimentou-se 5 mil homens, sem contar crianças e mulheres, o que alguns estudiosos estimam em torno de 20 mil pessoas. Alguém passou fome? Não, pelo contrário, diz que ainda sobrou. É assim que Deus faz e é assim que Deus age. Nós vamos ver aqui que o problema da mulher era uma dívida. Não era? Ela tinha uma dívida. Porque se ela não pagasse a dívida, os filhos seriam perdidos. Deus poderia falar: então, quanto precisa? 20 litros de azeite. Vamos supor aqui, né? Então, 20 litros de azeite, vai, põe 20 litros de azeite, paga a tua dívida. Não, ele diz assim: vai, vende tudo e o que sobrar você vai viver com os seus filhos. Deus é um Deus de amor. Um Deus que percebe as nossas necessidades. Mas não é um Deus de troca, tá, meus irmãos? Não é um Deus de negócios. Atenção. É claro que Deus tem o poder para trazer à existência aquilo que não existe. Mas esta participação das pessoas é necessária. Como eu disse, Deus sabe o que você precisa. Mas Ele quer ouvir você falar. Esta participação. Quantas vezes Deus usa pessoas para abençoar outras pessoas? Veja como o profeta se dirige à viúva. Eliseu pergunta: Como posso ajudá lo O que eu de fazer? Diz-me o que tem em casa. Ela respondeu: Tua serva não tem nada senão uma botija de azeite. Tudo que ela tinha era um pouco de azeite. Mas lembre-se que para Deus o pouco é muito. Esse é o Deus que nós servimos. lembram se da viúva de Sarepta? Elias então foi lá, pediu comer e depois ele fez tudo aquilo que nós já contamos aqui, o que eu já falei aqui no início, está lá em Primeira Reis. E assim é que acontece com Deus. Mas, tanto num caso como no outro, Deus operou para que não lhes faltasse nada para o seu dia a dia. E aqui em nenhum momento nós percebemos as pessoas envolvidas fazerem coisas para serem abençoadas sem necessidade. Nós não temos um Deus aqui que vai te dar o melhor carro do mundo, a melhor casa do mundo. Não, nós não temos esse Deus. Mas nós temos um Deus que vai te dar a providência do seu dia a dia. Por isso que Jesus, no sermão do monte, ele nos deixa uma advertência. E ele diz assim: Não vos preocupeis com o dia de amanhã. Sabe, meus irmãos, nós somos muito preocupados com as coisas materiais. Muito preocupados. E muitas vezes nas nossas preocupações nós esquecemos de Deus que nossa mente está cheia de preocupações, nosso coração está cheio de angústia. Deus é um Deus de milagres, é um Deus que opera. E o maior milagre que ele pode fazer na sua vida é te dar vida. Lembre-se, você pensa que está vivo, mas você está morto nos seus pecados. E nos seus delitos. Está lá em Efésios, capítulo 1, capítulo 2. É assim, meus irmãos. Terceira questão importante, ponto importante que nós podemos ver aqui, é o poder da fé na palavra. Versículo 3 e 4 diz assim: Então disse ele, vai, pede emprestado vasilhas a todos os teus vizinhos. Vasilhas vazias, não poucas, então entra, fecha a porta sobre ti, sobre os teus filhos, deita o azeite em todas aquelas vasilhas, põe a parte quando estiverem cheias. Eliseu deu uma ordem, deu uma ordem estranha, né? Eu tenho um problema. Aí alguém fala: vai buscar vasilha vazias lá, vou vender reciclado. É isso? Será que é para vender reciclado, né? buscar vasilhas vazias, vazias. É. e assim como em outras passagens bíblicas muitas vezes a gente lê e parece estranho aquilo que está ali escrito parece que não há muito sentido naquilo que está escrito né Por exemplo mas daqui a alguns daqui a algumas mensagens nós vamos falar novamente sobre o profeta Na, o, o general naamã, Naaman era um general da Síria que tinha lepra. E ele vai até Eliseu, Eliseu nem o recebe. Mas Eliseu fala para ele, mergulha sete vezes no Rio Jordão. E ele. Quem é esse Eliseu? O que ele pensa que é? Mergulhar sete vezes, quer dizer, era uma coisa que, na cabeça de Naamã, era uma coisa sem sentido. Ele sabia que tomar banho não tiraria, não curaria a lepra, mas aí teve lá um cidadãozinho lá, um, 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 um servo dele que disse: "Oh, não, mano. Então, se ele te dissesse para você fazer uma coisa mirabolante, fazer uma peregrinação, né, fazer alguma coisa muito grande, você faria? Faria? Então faz, mergulha lá sete vezes, vamos ver o que acontece. O que que aconteceu?" Diz a palavra do Senhor que Ele saiu restaurado, não com a pele de um general cheio de cortes, cheio de batalhas, mas como a pele de um bebê. Coisas que nós não entendemos. Tem muitas pessoas que não entendem por que Deus envia o seu Filho para morrer na cruz, tem muita gente que não entende isso, que era necessário Cristo morrer na cruz. Mas foi. Foi necessário. Porque sem a morte de Cristo na cruz, você está condenado, eu estou condenado. Percebe como o agir de Deus tem toda uma história, tem todo um plano especial a agir? É assim que Deus faz. Depois que ela pegasse as botijas, que ela pegasse as vasilhas, era para ela entrar na casa com seus filhos e derramar do azeite, daquela botija que ela tinha nas outras vasilhas, até encher. Você já pensou isso? Você pega uma botija que tem azeite. E aí alguém fala: passa para outra, outra vasilha. E aí quando você acaba de encher a outra vasilha. Você olha para a tua vasilha, ela está cheia. Aí você enche a outra vasilha. Você olha para a sua vasilha, ela está cheia. Ela continua cheia. É assim o agir de Deus. Ele criou todas as coisas. Ele pode criar do nada todas as coisas. Ele cria. Interessante porque a mulher não questiona Eliseu e faz exatamente o que o profeta falou sem questionar. Por que é que nós quando ouvimos uma mensagem de salvação, enchemos o nosso coração de questionamentos? Por que será? Por que é que quando nós dizemos, olha, se você não receber Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, você está condenado ao inferno? E alguém diz assim, imagina, Deus é bom, Ele não vai me mandar para o inferno nunca. Aonde você tirou essa frase? Porque ela não está na Bíblia, ela está na Bíblia e na Bíblia está escrito que se você não for salvo, você está condenado eternamente. É isso que está escrito. Mas nós, muitas vezes, questionamos. A Bíblia, que é a palavra de Deus. A mulher aqui não questionou algo que parecia impossível. O que esta história nos mostra é que a quantidade de vasilhas que tomaram foi o suficiente. Quando ela diz não tem mais vasilhas, é porque não era mais necessário. Para que ela pudesse vender o azeite, pagar a dívida e viver do que sobrou. É assim que Deus faz, os recursos vêm de acordo com a necessidade. Esse é o Deus que eu creio. É um Deus que supre. É um Deus que faz aparecer do nada. Não, não, não vai cair nenhum saco de dinheiro na tua casa, fica sossegado. Não é isso que eu estou a dizer. Aparecer do nada é Deus movimentar, agir para o seu benefício quando é necessário. Os cristãos deveriam viver na esperança da provisão vinda de Deus. É assim. A quarta lição que nós aprendemos é a advertência que vem de Eliseu. Eu não sei se os irmãos percebem, Eliseu não está na história, Eliseu não está na casa. Eliseu fala com a mulher, a mulher vai e faz o que Eliseu fez. Falou, Eliseu não está na casa. Você vai ver no versículo 7 que ela diz assim, então foi ela e fez saber a Eliseu o que havia acontecido. Ele não estava presente. Eliseu, em alguns dos seus milagres, não está presente. Por quê? Porque a glória é de Deus. Eliseu... Não quer ser reconhecido pelo agir de Deus através da vida dele. Eliseu quer ser reconhecido como aquele que diz, assim diz o Senhor. E é assim que a igreja deveria viver. Ela deveria viver nesta expectativa. Quando você entra aqui, você deve estar na expectativa do momento em que o pastor pede para você abrir a sua Bíblia, e embora ele não diga, assim diz o Senhor. É o que está a acontecer. Quando nós lemos a palavra, é como se eu dissesse, assim diz o Senhor. Porque foi assim que o Senhor falou. Então, a quarta questão aqui é a advertência de Eliseu. Né? Eliseu disse à mulher: para depois de levantar a maior quantidade possível de vasilhas, entrar a casa, fechar a porta, também não queria que outras pessoas vissem o que estava acontecendo ali, né? E a mulher atendeu, fez exatamente do jeito que ele falou. Quando você ler a palavra do Senhor, faça exatamente o que o Senhor falou. Penso que Eliseu não queria curiosos, né? Que pudesse causar problemas à fé daquela mulher e a ele. Lembra o que acontece com Jesus? Jesus começa seu ministério, faz os milagres, daí a pouco já tinha uma multidão atrás dele. Para quê? Para ouvir a palavra dele? Não! Não! Estavam atrás dele por causa dos milagres que ele fazia. E isso fica muito claro na passagem dos dez leprosos. Quando dez leprosos procuram Jesus, ele cura os dez, eles vão embora, mas só volta um para glorificar a Deus. E Jesus pergunta: ué, então? Não foram dez os que foram curados? Cadê os outros nove? Só um voltou para glorificar a Deus? O que é que Jesus está dizendo? Pois bem, aqueles é receberam o que eles queriam. Vão limpinhos para o inferno. É isso que ele disse. Exatamente. É isso que ele disse. Porque ele diz assim: só um voltou para glorificar a Deus. Então os outros nove. Só vieram aqui para receber a cura e receberam. Está tudo certo. Mas a palavra também diz: olha, é melhor você entrar sem um braço, sem uma perna no céu, do que ir malhadão, bonito, sarado, fitness, para o inferno. É melhor você entrar sem um olho no céu do que com os dois olhos, sem óculos, sem nada, no inferno. A palavra que diz isso. Não é este pecador aqui que diz isto. É a palavra. É a palavra. Às vezes nós podemos nos sentir melhores que os outros por termos, é, por ter Deus nos abençoado. E a gente se acha melhor do que os outros. Não! Apenas Deus foi misericordioso com você, você não merece nada. A palavra do Senhor diz que eu não sou merecedor de nada, de nada. Quando as vasilhas então foram cheias, quando acabou as vasilhas, também acabou o azeite. A quinta questão. Que nós aprendemos aqui é o testemunho da bênção. Isto atenção, é muito importante. A palavra do Senhor diz no versículo 7: Então foi ela e fez saber ao homem de Deus. Ela disse: e ele disse: Vai, vende o azeite, paga a sua dívida, e tu, teus filhos, vivei do resto. Perceba que Eliseu não estava presente quando o milagre aconteceu. Algo que vai, como eu disse, acontecer em outras ocasiões, mas a mulher fez questão de dizer-lhe. O que havia acontecido e agora ela falou: Bom, se ele me instruiu para encher os, os as vasilhas, o que é que eu faço agora? Não, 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 não vou tomar nenhuma atitude, não vou lá perguntar para ele, vou lá perguntar para ele. O que é que eu faço agora? Meus irmãos, muitas vezes nós recebemos a bênção do Senhor e não lembramos nem de agradecer ao Senhor. Não lembramos? Nós não lembramos de olhar para o Senhor e falar, Senhor, como o Senhor pode olhar para mim e ver alguma coisa? O que é que o Senhor vê? Por quê? Por que o Senhor é misericordioso? Nós precisamos glorificar a Deus, glorificar a Deus pelo que Ele é. É isso que nós devemos fazer. E sim, muitas vezes nós podemos testemunhar na igreja o que Deus fez na nossa vida. O testemunho é bíblico. Não testemunho falar que, olha, hoje eu estava com uma dorzinha de cabeça, acordei e já estou bom. Tomei um dor. Como é que chama lá? Qualquer coisa, um remédio, profeno, sei lá, qualquer coisa. Não, isso também é motivo de glória, sim. Mas o que eu quero dizer é que é um testemunho natural. Quando nós falamos testemunho, é algo, literalmente, que Deus procedeu na vida de alguém que pode edificar a igreja. Testemunho não é para sua glória, é para a glória de Deus, é para edificar a igreja, para a igreja glorificar a Deus. Não é para bater nas tuas costas, não. Nossa, esse, esse irmão deve ser, nossa, deve orar bastante, deve ser, deve ter um. Nossa! E a gente começa a se achar. Cuidado. Jesus disse que aquele que quer... Estar muito em cima... Ele pode dar uma... Dar uma derrubadinha assim... Para ele voltar para o seu lugar... Né? Então meus irmãos... a mulher fez questão de falar... Aos, ao profeta tudo o que havia acontecido... Meus irmãos... A vontade de Deus sempre prevalecerá... Mas é importante... Que nós glorificamos a Deus em todo o tempo. Em todo o tempo. Eu não sei qual é a vontade de Deus para a minha vida. Você, eu tenho certeza que você também não sabe. Qual é a vontade. Não é a sua. A sua, eu, eu sei que você deve ter uma série de vontades. Eu também tenho. Mas qual é a vontade de Deus para a sua vida? O que é que Deus tem reservado para a sua vida? Nós não podemos. Nós não sabemos. Não podemos saber, e glórias a Deus, porque nós não podemos saber e nós não sabemos. Mas com certeza Ele tem algo para a sua vida, porque Ele tem algo para a vida de todos. A instrução foi dada: né? resolve primeiro o seu problema, vai, vende o azeite, paga a sua dívida, e depois você vai viver junto com os teus filhos. E eu gosto muito desta expressão aqui, desta passagem. Vive tu e os teus filhos. O Deus que fez a família é o Deus que preserva a família. O grande medo dela era os filhos serem vendidos como escravos. E Eliseu diz: "Você e os teus filhos vão glorificar o Senhor juntos, juntos". A passagem começa com um clamor. É a mulher clamando a Eliseu está no verso 1. Então começa com um clamor e termina com a glória a Deus pela sua providência. Então eu quero terminar aqui mostrando algumas lições ou aplicações que nós podemos perceber ao longo desta passagem. Primeira, diante das suas necessidades, qualquer que ela seja, busque a Deus em clamor. Clamor é orar, é falar com Deus é colocar diante do Senhor em humildade. Nunca chegue diante do Senhor soberbo. Senhor, tu sabes que eu sou bom. Tu sabes que eu mereço. Tu sabe, Meu, deixa eu te falar uma coisa para você. Começou mal. Começou mal. Deus ainda vai ter que te dar mais umas pancadinha primeiro para que você depois saiba quem é Deus. O profeta era um tipo, né, como eu disse, de interlocutor entre Deus e os homens. Hoje nós temos Jesus como nosso intercessor e por isso nós podemos clamar diretamente a Deus. A sua relação é com Deus, não é com nenhum outro personagem. Você tem que falar é com Deus. Ele está pronto para te ouvir. Mas como eu disse, nós devemos também buscar a or a igreja para orar juntamente conosco. Nos fortalecer. A segunda questão, ou a segunda lição que nós podemos tirar, o nosso Deus é o Deus do impossível. Às vezes nós pensamos que o que temos é tão pouco, mas diante de Deus é tanto, porque Ele multiplica. Só chama a atenção, de novo, que não estou a dizer aqui. Para fazermos coisas esperando mais de Deus a dita famigerada teologia da prosperidade não é isso que nós estamos aqui a incentivar ou a falar nós estamos a dizer de um Deus que ouve as nossas petições terceira lição nós vimos como Deus providenciou a solução para o problema da mulher mas nem sempre Deus realiza milagres desse tipo para nos ajudar a pagar as nossas dívidas não quer ter dívida? Não compre. É assim que a gente não tem dívida. É, é, é fácil. É fácil. Uma das bênçãos que eu vi aqui em Portugal quando eu cheguei é que não se vende com cartão de crédito. Maravilha! Pelo menos no pelo meu tempo, agora já não sei, se agora eu acho que eu até vendo. Nem tenho essa coisa chamada cartão de crédito, só tenho cartão de débito. Pumba! Passa lá logo a coisa. É, Way querida. MBWay. Pix é em outros lados. Aqui é MBWay. <laughs> Percebem? É assim. As pessoas contraem dívida e depois ficam desesperado pedindo para Deus pagar a dívida dele. Não, meu querido, você vai ter que pagar a tua dívida. É, você vai ter que pagar a tua dívida. Mas atenção também aqui. Muitas vezes as nossas dívidas são impagáveis. E aí nós precisamos de Deus. Qual é a dívida que é impagável? Pecado. Pecado é uma dívida que ninguém pode pagar. Sabe quem é que pode pagar a sua dívida do pecado? Deus. E Deus fez isso. Deus enviou o seu Filho para morrer por nós em resgate pelo nosso pecado, em resgate pela nossa dívida. Esse, pecado, esse preço, essa dívida, Jesus quer pagar para você. Quarta questão. Quando nós olhamos para os milagres de Jesus, somos levados a perguntar o que aquele determinado milagre quer nos ensinar. Não é assim? Estamos a estudar aqui o livro de João às quartas-feiras. né E lá, João diz que esses milagres estão escritos para que creais. Que Cristo é o Filho de Deus. Ou seja, quando você ler a Bíblia, principalmente lá no Novo Testamento, você pergunta para a Bíblia: o que este milagre quer literalmente dizer para mim? Esta é uma pergunta. E aqui também nós podemos fazer esta pergunta: o que este milagre aqui quer falar para mim? Quer me ensinar? O que é que ele quer me ensinar? Porque toda a Bíblia é um livro de ensino. Não é verdade? Não é o que está escrito lá em Timóteo 3,16? Não é isso? Toda a escritura é divinamente inspirada para ensino. Estou resumindo aqui tudo o que está lá escrito. Então, em tudo nós temos alguma coisa para aprender. E o que é que nós podemos, então, aprender? Que este milagre nos lembra o maior milagre que existiu, o perdão de Deus através de Cristo Jesus. Que este milagre... Eliseu não teve que pagar coisa alguma a Deus para que ele process... prove a necessidade para a viúva, mas Jesus teve que pagar com a sua vida pelos nossos pecados fossem perdoados. Meus queridos, eu não sei se Deus vai multiplicar o azeite de alguém aqui, eu não sei. Mas eu sei que Deus continua a perdoar pecadores. Isso eu sei. Isso eu tenho certeza. E Ele o faz através de Cristo. Este milagre continua à disposição de todo aquele que o busca pela fé. O perdão dos seus pecados em Jesus. Eu quero te dizer uma coisa: se você ainda não teve esse encontro com Jesus, de entregar a sua vida diante dele, você tem uma dívida para com Deus. Ah, isso você tem. Você talvez nem saiba talvez saia daqui hoje dizendo assim, eu não, não, não fiz nenhum negócio com Deus, não tenho dívida nenhuma com Ele. Não, você tem, porque o teu antepassado está tá em dívida com Ele, Adão. Adão está em dívida. Adão contraiu uma dívida que ninguém pode pagar. Então você tem no seu DNA, no seu ADN, essa dívida. E não há como você pagar a não ser através de Cristo. Deus deu a forma como você pode se ver livre dessa dívida, é através de Cristo Jesus. O texto não diz por quanto tempo aquela mulher e seus filhos viveram com o que havia sobrado da venda. Mas eu sei que o preço pago por Jesus pelos nossos pecados nos garante perdão eterno. Eterno. Talvez você tenha entrado aqui hoje por causa de algum problema seu material, alguma situação material, alguma necessidade sua. Eu quero dizer que Deus pode te ajudar a resolver. Se for a vontade dele, ele pode. Mas se Deus pode resolver este problema seu, ele quer resolver um outro problema seu que talvez você não tenha vindo aqui por causa disso, que é a condenação eterna. Deus quer resolver esse problema, ele quer te dar vida eterna no lugar de morte eterna. Se você buscar em Jesus o seu perdão, Deus lhe concederá gratuitamente vida eterna. Esse é um termo central da Bíblia, a graça. Pela graça sois salvos. Isto não vem de vós, é dom de Deus. E graça quer dizer receber algo imerecidamente, gratuitamente. Que Deus fale no seu coração e que você seja. Movido pelo Espírito Santo, a querer realmente ter uma, um encontro com Jesus. Quando terminar o culto, fique aqui para falar com o pastor, se você sentiu esse chamado no seu coração. Vamos falar com Deus, vamos orar ao Senhor. Pai, nós te agradecemos, a Deus, pelo culto que pudemos tributar ao Senhor nesta manhã. Eu quero agradecer, Senhor Deus. Por cada um daqueles que nos visitam esta manhã, pelos nossos queridos irmãos que estão cá conosco, por aqueles que estão a nos acompanhar através desta transmissão, eu agradeço ao Senhor porque o Senhor os trouxe aqui nesta manhã, Pai. Que a Tua palavra possa fortalecer, dar ânimo, dar esperança, mas acima de tudo, que a Tua palavra possa convencer aquele que ainda não o fez que ele é um pecador e precisa se arrepender de seus pecados e se colocar diante do Senhor Pai. O oh, Espírito Santo trabalha nesta vida, Senhor, para a honra e glória do Teu Santo Nome. Trabalha nesta vida, Senhor. O oh, Pai, nós te pedimos também que o Senhor esteja com os nossos queridos que estão a passar por algum problema de saúde. Que o Senhor possa restaurar, que o Senhor possa orientar, dirigir as suas vidas, ó Pai. No nome de Jesus, Senhor. Conceda graça, conceda perdão. No nome de Jesus, Senhor, conceda a vida. E que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor do nosso Deus e Pai, e as consolações do Espírito Santo sejam sobre todos, agora e para sempre. Amém. E graças a Deus. Deus abençoe. O pastor vai estar à porta para despedir a igreja. E se você quiser falar com o pastor, por favor, aguarde no templo por um, um, um pouco de tempo.